Povoado Cruzes. Vem pra cá, Daniel! Daniel representando o Povoado de Cruzes, aqui próximo de Jurema, né? É o primeiro lugar e vai levar uma bicicleta, uma bike, né? Eita, porra! Parabéns ao Daniel pela primeira colocação na segunda edição da Corrida da Fogueira. E aí, ó, a categoria Infanto Juvenil ficou assim: primeiro lugar Daniel, segundo lugar Rayan e terceiro lugar José Augusto. É Cruzes, Garanhuns e Lajeado no pódio da segunda Corrida da Fogueira. Parabéns, vamos aplaudir! Olha, vamos fazer a entrega da premiação na categoria feminina local. Foram 3 ganhadoras aqui na categoria feminina local. Deixa eu passar a palavra aqui para Zé Elias, nosso prefeito, fazer agradecimentos aqui. Boa tarde, meu povo. Um dia muito feliz para mim estar aqui em mais uma Corrida da Fogueira. Essa é a segunda que a gente vem fazendo. A primeira corrida que a gente fez ano passado, tiveram 800 inscritos. E nesse ano a gente mais do que dobrou. A gente está com 1.800 inscritos nessa corrida. E eu queria agradecer primeiramente a Deus e a cada um de vocês que vieram participar aqui no nosso dessa corrida. E se sintam muito bem-vindos, porque no próximo ano nós faremos melhor junto a todos vocês. Um beijo no coração de todos e bora-se embora acelerar no esporte de calçado, acelerar no esporte do Agreste e fazer com que esse esporte cresça cada dia mais. Vamos lá, Bian. Eu quero chamar agora, viu? Esse ano a gente colocou essa categoria a pedido de Marli. Ela deve estar aí. E em terceiro lugar, número 377, Jucimara. Tá aí. Jucimara. Chega pra cá, uma salva de palmas. Riacho Dantas, encabeçando aqui o pódio. Em segundo lugar, vamos chamar Maria José, número 349. Olha ela aí, ó. Que exemplo de força. Uma salva de palmas. Ela tava com medo de não pegar pódio, viu? Ficou logo em segundo, hein? Em primeiro lugar, ela que já estava esperando chegar nesse pódio, 356, Marli, chega pra cá. Uma salva de palmas. Tira uma foto. Olha a premiação da categoria feminina local, a premiação em Pix, né? Eles vão passar aqui na organização para passar a chave Pix e receber a premiação, tá bom? E aí, Elias? A premiação, né? O valor da premiação foi a qual, Ítalo? Vai puxar aí. Representando a equipe Cuida Pra Cuidar. Quem é da equipe Cuida Pra Cuidar aí, levanta a mão. Ele já sabe, ó. Chega pra cá, João. Meus parabéns, meu amigo. Uma salva de palmas. Em segundo lugar, meu amigo do Riacho Dantas. O Riacho Dantas vem ganhando aqui na categoria feminina em terceiro lugar. E agora, na categoria masculina, vem em segundo lugar com o Diogo. Chega pra cá. Nosso artilheiro do Santa Cruz Futebol Clube. Acelera, Diogo. Cadê tu? Poxa, parabéns, viu? Tamo junto. Em primeiro lugar, ele que está aqui em todos os pódios. Acho que ele é dos fundadores da corrida, nunca perde. Número 132, Edmauro do Sítio do Meio. Cadê ele? Chega, Edmauro. Cadê tu? Levanta a mão aí. Uma salva de palmas.
Olha, a premiação também da categoria masculino local é via Pix, né? Depois que eles descerem do pódio, passa aqui na organização para passar a chave Pix e receber o valor da premiação, tá bom? Vamos chamar agora a categoria feminina geral. Lembrando que na categoria feminina geral é do 1º ao 5º lugar, tá bom? Feminino geral, do 1º ao 5º lugar. Vamos fazer a entrega da premiação daqui a pouquinho após registrar esse momento aí no pódio. Do 1º ao 5º lugar. Feminino geral agora, do 1º ao 5º lugar. Vamos começar chamando pelo 5º lugar, número 1251, Ana Paula de Lajeiro. Você tá animada, hein? Cadê ela? Chega pra cá, Ana Paula. Salva de palmas. Tamo junto, Ana Paula. Meus parabéns, viu, querida? Em 4º lugar, representando a cidade de Garanhuns, número 1646, Giovana. Parabéns, Giovana. Uma salva de palmas. 4º lugar. E agora, em 3º lugar, categoria feminino geral, número 1034. Ela já está aqui preparada, Nayara de Cupira. Meus parabéns, viu, querida? Deus abençoe. E em 2º lugar, representando a cidade de Caruaru. Tem alguém de Caruaru aí? Só tem ela, né? Olha ela aqui, ó. Veio sozinha, ó. Maria Aparecida, é você? Parabéns. Uma salva de palmas para ela, que é de muito longe. Está aqui na corrida com a gente. E em 1º lugar, o nome dela é Miriam, 0823, representando a cidade de Garanhuns. Conhecida como a Matuta, estamos dizendo aqui, é verdade, né? Parabéns, viu, senhor? Parabéns, viu? Agora eu quero uma palavrinha aqui da ganhadora. Como você se sente, tá aqui com sua filha, né? Filha de coração, afilhada. A senhora veio lá de Garanhuns. Qual o sentimento de ganhar a corrida da fogueira? Eu não sei se a senhora veio ano passado, mas esse ano a senhora está aqui conosco. Eu queria que a senhora desse depoimento como foi essa corrida para você e sua idade também. Boa tarde. Boa tarde. Eu vou fazer 45 anos em dezembro, com a permissão de Deus. Estou muito feliz por estar aqui hoje sendo campeã da prova mais uma vez. O ano passado eu fui campeã. Corri de manhã em Bom Conselho, também fui campeã lá nos 10 km. E é muito gratificante a gente vir participar de uma prova numa cidade como essa, ser bem recebida, bem aplaudida, a torcida o tempo todo no trajeto, né? É muito bom. Quero agradecer a cada um de vocês e parabenizar vocês pela organização da corrida, que faça mais eventos assim para estimular esse povo, os jovens principalmente, né? E estou aqui mais uma vez campeã da prova e muito feliz. E se Deus me permitir, para o ano estarei aqui novamente. Tamo junto, Miriam. Parabéns. Pessoal, vamos só tirar uma outra foto aqui, os vereadores, os prefeitos, chega pra cá. Vamos lá. Valeu! Vamos lá agora, só uma foto agora. Chega pra cá rapidinho pra gente chamar, que ainda tem forró com o Raminho Lima hoje, viu?
Uma salva de palmas novamente para essas mulheres, vocês são campeãs da corrida da fogueira, na segunda sob nossa gestão. Um beijo no coração, viu, Miriam? Está convidado você e todo mundo de novo aqui no próximo ano. E agora, ei, o Pix é pra cá, viu? Se esquecer, quiser deixar comigo, não tem problema não também. Chega pra cá. Pessoal, e agora é a categoria mais esperada. Chega pra cá, Bianca. A masculina geral, do primeiro ao quinto. Tem alguém de São João aí? Tem alguém de Brejão aí? Tem alguém de Garanhuns? Boa! Bora-se embora em quinto lugar da cidade de São João, 1640, João Paulo. Cadê ele? João Paulo de São João. Levanta a mão aí, João. Você tá parecendo um Neymar com essa marra, hein, João? Motoqueta aí, mano. Parabéns, viu? Pessoal, vamos lá. Em quarto lugar, parece que a mãe dele gostava de uma banda. O nome dele é João Leno, de Brejão. Cadê ele? Salva de palmas, parabéns, meu amigo. Em terceiro lugar, representando novamente a cidade de Brejão, José Carlos, conhecido como Carlinhos Corredor. Parabéns, meu amigo. Brejão aqui no pódio, representando, viu? São João também. E agora a cidade de Garanhuns, número 1131. Jair, chega pra cá. Parabéns, meu amigo. Parabéns, viu, Jair? Eu vi você lá em cima, só aquecendo. Tava com gosto de gás pra ganhar, né? E em primeiro lugar, representando a cidade de São João, que está 2 vezes nesse pódio. Ele, que é o ganhador da segunda corrida da fogueira, Carlos André 1289. Chega pra cá. Parabéns, meu amigo. Gostei da camisa, viu? Essa camisa de campeão. Pessoal, salva de palmas para os ganhadores da corrida da fogueira e a cada um que participou novamente desse momento. Tira a foto aí, pessoal, vai tirar com as bandeiras. Quero aqui escutar o nosso ganhador, Carlos André, da cidade de São João, seu depoimento. Você só falta ter ganhado uma corrida de manhã e outra de tarde, igual ao meu, né? Eu só tenho a agradecer primeiramente a Deus, né? E a vocês todos que estão aqui presentes, né? Reunindo essa corrida. E agradecer a organização que está de parabéns. Né? Muito obrigado a todos. Tamo junto, meus, parabéns. Vamos tirar outra foto aqui com os vereadores. Queria agradecer aqui o apoio da Guarda Municipal que nos ajudou, da polícia. E estender minha gratidão aos patrocinadores que estão aqui conosco, aos vereadores e toda a nossa equipe da organização. Bora baixar um pouquinho. Pessoal, ano que vem tem mais, viu? E quem tá por aqui agora vai ter forró com Raminho Lima pra gente curtir. Os ganhadores descem por aqui pra pegar o Pix, tá? É isso aí, Garanhuns! Oi.